2000 anos depois. Bom dia aí, rapaziada. Desde já, desejo a todos aí um ótimo dia. E vamos embora, Super Saiyajin, o estúdio do momento. Aqui vai um abraço galístico do bicho horroroso pra vocês aí, viu? Tudo de bom essa temporada. Bom dia aí, rapaziada. Desde já, desejo a todos aí um ótimo dia. E vamos embora, Super Saiyajin, o estúdio do momento. Aqui vai um abraço galístico do bicho horroroso pra vocês aí, viu? Tudo de bom essa temporada.